Fala aí, pessoal, beleza? Vindo mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net, pessoal. Tô retornando a maratona aí, cara. Vamos ter maratona até o Natal. Cara, seguinte, estamos com 900 dólares, 900 bônus points. Hoje a gente vai gastar só os bônus points, beleza? E hoje a gente já testou a caixa do Sample, a gente já testou a do Monese. Hoje a gente vai testar a caixinha do BIP. 14 bônus points aí, vamos abrir 900 dela e vamos ver o que vem. Deu uma lagada no site aí, bora lá. Lembrando a vocês, código pombo ativo aí. Bem top, bora lá. Mano, muita skin interessantíssima. Serpt, Karambit nessa caixa. Claro que a chance de vir é bem pouco, mas vamos ver aí, né? Começamos com 2 dólares, bem ruinzinho. Vamos ver aí. Vamos pra duas agora. Cara, tem bastante coisa interessante. Olha, do lado da Fire Serpt, cara. Logo 4 dólares, 3,60, bora lá. Do lado da Fire Serpt, do lado uma faca, do lado uma luva. Aí trollou, pô. Bora lá. Vamos ver quantos que a gente vai conseguir no final com esses 900 bônus points aí. Podia muito vir uma skin super rara aqui nessa caixa, né, mano? Esse bônus ficou de baratinho. Seria top. 10 dólares, é. Tá aumentando a quantidade de caixa, tá aumentando aí, mas não tá aumentando muito o valor, não. Nessa daí a gente não vai pegar nem 100 dólares se continuar assim. Karambit do lado, cara. Dragonfire, beleza. Interesse. É. Não sei. 100, quase 100 pontos por 20 dólares aí. Não é interessante, não. Ó, tá aí. Traidor. 11, 27, 150 por 20. Não, não foi bom. Bora lá, mais 10. Vamos ver, Commemoration, Neo Revolution, Commemoration. Ó, 12, 12, 14, 50. Tá, 150 por 50 até que é interessante, não é ruim não. Mais uma de 10. É, do lado da luva, cara. Neo Revolution, 560, beleza. Cara, se vir mais uma de 50, deu bom, tá? Comparada aos outros que a gente abriu aí de bônus points, não foi ruim, não. Tem que vir mais uma de 50. As facas só passando, ó. É, 29, tá. Então, não sei. Tem que ver. Acho que a gente vai ter uns 200 dólares no final ali. Não sei se chega a isso, não. É bem difícil vir essas aqui. É muito pouca porcentagem mesmo, cara. 40 centavos? Caraca, aí é triste, pô. Eu passo pra Aquamarine, cara. Aquamarine é interessante. 40 dólares com a Aquamarine. Bora lá, tamo nas últimas duas. Imperador? Não, ficou. Modo rápido? É, o que veio de cardíaco dá pra fazer um contrato com 10 cardíacos, pra ver. Vamos ver. Olha isso, cara, do lado da Fire Serpt. Mano do céu, que bait. Cara, vamos ver aqui. 222, cara. Tem vez que a gente abre essa daqui de. Cadê? Tem vez que a gente abre essa daqui de 100, essa de 70 que caiu de preço agora, essas aqui. E não dá tudo isso, cara, de desconto, cara. Não dá tudo isso de bônus, cara. Tá bom, cara. As caixas, eu percebi que as caixas começaram a cair de preço no site, tá? Tem várias caixas no site que não é promoção, começou realmente a cair de preço. Bem interessante, bem massa. Tá reajustando aí. Isso é bom, tá? É, cara, basicamente é esse o vídeo testando a caixinha aí do Bit. Do Bip, né? Mas é o Bit, o jogador profissional aí. Isso aqui é a caixinha meme dele. Cara, interessante. Achei massa. Caixinha de bônus point aquilo é de graça. E. Claro que você vai ter que gastar pra abrir, mas. Você vai ter que. É bônus, né? Mais interessante, achei mais legal que a do Chilo, pra falar a verdade. Vamos ver, vou testar todas aí, cara. Vou trazer um vídeo testando todas aí, vamos ver. Na minha preferida até hoje é a Operation, essa caixinha aqui é muito boa. É isso então, valeu, falou, foi. Código Pombo, é nóis.